Olá pessoal, então, tudo bem? Olá pessoal, tudo bem? Hoje vamos apresentar algo que já demos um lamiré a dizer o que é que íamos apresentar. Hoje vamos fazer uma degustação de líquidos, os líquidos são made in Germany. Exatamente, alemães. E uma curiosidade, é que eles são compostos por cerveja, certo? Brau, sim, um frisante, Sim, frisante. algo parecido. Sim. Vai ser extremamente curioso, porque não é usual nós termos líquidos dentro desse género, por isso espero que gostem e fiquem por aí e vamos ver que sabor é que eles têm. E temos outra coisa. Estavas aí a dizer tudo. Um pequeno teste. E se calhar vamos pedir a quem acompanha os vídeos a opinião. Que é, estamos a gravar com esta câmara e estamos a gravar com aquela câmara. E eu vou pôr aqui, tentar fazer montagem umas vezes. Câmara número 1, câmara número 2. Para ver como é que gostam mais, porque houve algumas sugestões que eu nos vídeos apareço muito do lado. Porque estamos a filmar assim de frente e eu estou a conversar contigo de lado. Exato. Temos aqui, ou seja, eu montei uma segunda câmara, uma visão lateral daqui para aqui, será a câmara número 2. Bem, podemos fazer umas brincadeiras, umas transições, umas vezes a filmar assim, outras assim. Inventar para dar trabalho, basicamente. Não, não é questão de dar trabalho, simplesmente para fazer alguma coisa diferente no canal, porque quando existe ao longo do tempo sempre da mesma disposição, por vezes torna-se monótono e as pessoas que nos acompanham por vezes ficam aborrecidos e cansados. É uma forma de interagir connosco, porque por isso mesmo é que nós estamos aqui para interagir com vocês, não só quanto à vossa opinião, mas também para interagir, para vocês acharem, dizerem o que é que acham, ou que não acham, ou que gostam, ou que não gostam, porque este trabalho, não é, para nós, mas sim para vocês. Por isso. Exatamente. Por isso, vamos ver agora o vídeo de. Esquecemos de dizer quem é que nos proporcionou Também tens que falar um a bocadinho, não é? hipótese de testarmos estes líquidos. Mais uma vez, agradecer à Divine Cloud Vapor Store. Sim. Vamos pôr aqui um pequeno vídeo. Aquele vídeo, aquele miminho Sim, da o nossa vídeo forma de de agradecer. introdução. De introdução e depois o habitual, vamos testar aqui no Top Side Single com o Adali, algodão, resistências. Eu até guardei aqui a caixinha que era para não me esquecer. Vamos usar uma. Ai, vê se isto foca, foca, foca. Não foca. Não Experimentar foca. outra câmera. Não foca. E não foca. E não foca. Ah, focou. Uma Free Coil. Vamos testar aqui com uma Free Coil ali para aquela câmara. Uma Free Coil. E pronto, mais nada. Exato. Até Até já! já.
Então, vamos aqui. Vamos aqui experimentar os líquidos. Eu estou assim um bocadinho renitente. Não estou a imaginar sabor de. Frisante. Frisante. Quer dizer, embora eu gosto de cervejas com gosto, então, mas principalmente as de limão. Olha, se calhar, para não saturarmos muitas pessoas, os frascos, o que muda é o rótulo, cor do o nome, obviamente, e o coisa, mas de resto são exatamente iguais. Por exatamente. Isso vamos. São feitos do mesmo material. Exatamente. É uma o frasco é uma Shubi. Uma Shubi original, sim, que vem aqui. Lá vou eu outra vez andar à guerra aqui com o foco. Vem aqui no fundo da garrafa, vem aqui o bonequinho da Chubby. É assim, atenção a isso, porque muitas das vezes existe cópias e não é as originais. Sim. As originais têm. Tem atrás... aqui gravado, exatamente, tem aqui gravado o gorila e depois diz Chubby Gorila e depois há muitas que se diz as tipo Chubby. Ou seja, que usam o mesmo formato, o mesmo, mas não é, não é o mesmo material. Sim. Por isso, não vamos... Diz, desculpa. E é assim, a diferença entre a Chubby verdadeira e a tipo Chubby é em termos de material. É o plástico, ou seja, exato. A Chubby, tu ao apertares... São mais moldes. E não só, o plástico não vai fazendo, largando micropartículas de plástico é para dentro do líquido. Exatamente. Eu fiz essa questão porque é importante as pessoas perceberem a razão do porquê. Porque a tipo Chubby, o componente, ou seja, a liga do plástico é diferente da verdadeira. Exatamente, e vai estalando, vai quebrando e acaba por largar pequenas micropartículas exatamente. De plástico. No para líquido, ou seja, vai haver micropartículas que nós não conseguimos ver a olho nu, mas estamos a ingerir. E podemos inalar, exatamente. Pronto, mas não vamos estar a massacrar as pessoas com o tipo de só, garrafas. Foi só uma pequena observação. Sim, sim, as características, porque elas são todas iguais, vamos só falar nos rótulos. Então isto é da Flavor Trade, uma marca alemã. Exatamente. Como já tu disseste muito bem, garrafa de Chubby escura. Que isso é um dos componentes também que ajuda muito sim. a proteger o líquido pela oxidação provocada pela luz solar. Embora não seja muito prático para nós para fazer a regulação do líquido, exatamente. Mas em contrapartida é muito importante ser escura porque está-nos a proteger do líquido. Exatamente. Aqui, eu não sei se foi o distribuidor, se foi a loja, se foi o importador, um ponto menos positivo. Colaram o autocolante da tradução em português exatamente no sítio onde tem o espaço para se ver a quantidade do líquido. Do líquido. O que é que isto vai provocar? Como está toda tapada pelo rótulo, só conseguimos ver quando o líquido está abaixo aqui da etiqueta. Ou tem que se retirar a etiqueta. Exatamente. Ou fazer um pequeno rasgo ao meio. Exatamente, para se conseguir ver. Agora, de resto, e uma grande chamada de atenção. Estas garrafas são de 60 ml sim. e trazem, isto é o líquido concentrado, vem com 20 ml de líquido. Ou seja, tem que se juntar base. Ah, e isto é 50-50, os líquidos. 50 vezes 50 pg, adicionar-se base e as nick shots necessárias. Exatamente. Tem a vantagem, sendo 20 ml, isto dá para pôr a 20 a 30 miligramas de nicotina. Nós vamos fazer a mistura. Não vamos, agora quando estamos a testar, obviamente não vamos colocar nicotina, claro, mas não. Fazemos a mistura para ficar com espaço para depois ser utilizada 3 miligramas de nicotina. Ou seja, vamos juntar 20, 25 ml de base neutra, 50-50 também, que é esta base. Vamos aqui juntar, antes de fazer os testes, não vale a pena estarmos aqui a fazê-lo, a filmar, ou seja, basicamente toda a gente sabe como é efetuado 50... e por norma, quando vão a uma loja, já preparam o líquido. Basicamente o que vamos fazer é agarrar aqui 20, 25 ml desta base, 50-50, abrir o frasco, meter lá dentro da base, misturar e depois vamos fazer os testes dos exatamente. Líquidos todos. Por isso,
Até já. Até já. Ora, aqui vamos nós, depois de ter estado a fazer a mistura da base. Sim. Já tivemos aqui a adicionar e vamos fazer o teste. Ora, vamos começar pelo Madarian Browse. Madarian Browse. Ou seja, é tangerina doce. Ai, existe foca. Mandarim, ou seja, é tangerina. Não. Tangerina doce? Sim. Com o tal... Frisante. Frisante. Com o frisante. Então... Então vamos experimentar uma cerveja de tangerina. Tangerina. O aroma realmente vem à tangerina, mas é muito suave. Não é um aroma intenso, é um aroma suave. Primeiro vem o doce, depois, quando começa a dissolver-se na língua, vem o sabor ao gomo da tangerina. E a seguir vem tipo, parece pica na língua e fresco. Então é o pica, se calhar vem desse do freezer. É provável. Talvez venha da parte. Ou seja, esta linha é fresco para ti? Não é fresco. Ah, pois. É o tal pica. Okay. Pica a língua, tipo como as petazetas. Sim, sim. É sim. O género disso. Vamos aqui. Já tive aqui a preparar. Tangerina e não sinto o picar. O picar, ok. E tem algum toque assim de fresco? Não. Por enquanto não. Só fica o sabor da tangerina e continua. É doce, no primeiro impacto doce, depois vem o aroma da tangerina. Bem, estava enquanto tu estavas aí a testar, estava aqui. A mim sabe mesmo a tangerina. Parece um gomo de tangerina. Quando comemos aquelas tangerinas que abrimos, parece mesmo um gomo de tangerina. Não, eu cheiro, não sinto cheiro nenhum, mas isso já é normal na minha pessoa, por isso nada a estranhar. Deixa lá ver aqui. Sim, sabe a tangerina. Se bem que nota-se mais quando. Como é óbvio. Quando. Primeiro impacto na língua. Sim. Sim. O líquido sim. Diretamente na língua. Sentes aquele comichãozinho na língua, aquele... O picar? Uhum. Mas olha que se isto não usa este... Ou é um aroma muito próximo do verdadeiro, ou usa mesmo... Estamos aqui a inventar. Ou usa mesmo extratos, porque sabe mesmo a tangerina. Sim. É quem gosta. Parece mesmo que estamos a comer uma tangerina. Exatamente. Parece que estamos a comer um gomo de tangerina. É. Nota-se mesmo. Olha, tangerina, e eu noto que ele parece efervescência. Daí se calhar o frisante, o browse, o frisante é daí. É o picar, é pica. Parece que estivemos a beber qualquer coisa, uma bebida efervescente. Olha, não no sabor, porque aí sabe a laranja, mas calça-se quando bebemos a Fanta. Se houvesse Fanta tangerina, imagino que fosse este o sabor. Sim. Sentes aquele borbulhar do gás. Sim, sim. Por isso... O Browse Mandarin,
Pronto. Tangerina frisante, certo? Exatamente. E agora, vamos limpar o algodão, o habitual. E já voltamos. Vamos passar ao próximo. Ora, depois das coisas limpas... E do algodão. E do algodão. Vamos passar ao próximo. Que é o... Imber? Imber. Imber Browse. Imber Browse. E eu aqui andar a dançar com o frasco, mas pronto. Porque ele reflete bastante. Imber. Sim, isto é acetinado. Imber Browse. E isto é... Framboesa. Framboesa, também com o toque sim, frisante. Framboesa adocicada, juntamente com o frisante. Pronto, enquanto provas, nunca se esquecer, isto vem concentrado de 20 ml, tem que se adicionar à base. Primeiro impacto. Cheira a framboesa mesmo. Mas vendo que eu cheiro mesmo da fruta, é isso? Exatamente. Provas? Queres mais um bocadinho para perder? Não. Primeiro impacto o doce. A seguir não vem o sabor como primeiro o aroma. Uhum. A framboesa já é diferente. Okay. Já não é como fruto, mas sim tipo sugo, repussado. Okay. Repussado o tipo doce. A goma. Não? Aqueles repussados que têm, parecem um sugo. Sim. É do género disso. Juntamente, este é mais fresco e pica mais do que o aroma. Se calhar é a reação com o tipo de sabor, dá mais reação. Framboesa, muito soft. Uhum. Pois o picar. O fresco. É assim, a mim sabe mesmo a framboesa, framboesa. Aquela mesmo silvestre, aquela agreste. Não é... A framboesa não é dos líquidos que eu mais gosto, mas notas mesmo o sabor. Eu volto a dizer, ou os aromas são muito bons, ou por virem concentrado, nota-se muito... Supostamente dá a percepção de ser aromas naturais e não artificiais. Oh, sim, mas se são, também pode ser que são utilizados aromas de muito... Deve ser de muita boa qualidade, porque sentes mesmo o sabor da fruta que eles dizem. É muito próximo do sabor real. E aqui vê o sabor. Mas aqui é um sabor mais aberto. Não é tão à fruta, é o que tu estás a dizer. Sim. É mais doce. É mais adocicada. Uma framboesa mais doce. Aqui sabe tipo framboesa silvestre. Não sei se existe, mas sim, aquela. Existe. E aqui sabe uma já. Com um açucarzinho. Sim. Mas o incrível é. A sessão parece que estás a beber uma bebida com gás. O frisante. É o picar. O picar, que isto não são líquidos frescos, ficas é com aquela impressão na boca. Para mim, a melhor percepção para as pessoas perceberem é como se tivesses as petazetas na boca. Sim, sim. Mas olha, também está muito bom. Framboesa e depois notas. Ó, está agora. Depois de passado um bocado, começas sim. a notar, parece as bolhinhas. Está a arrebentar. Sim, sim. Vamos para o próximo. Olha, e aqui estamos para o próximo, que isto já é a maratona da prova. O próximo, que é... É... Zitronen. Só pelo nome. Zitronen. Olha o meu sotaque alemão. Ah, eu percebo. Só pelo... Browse, pelo cor e pela cor. Pela cor e pelo... pronúncia que disseste, Zitronen, é o citrino. Sim, citrino. Limão. Um limão fresco, ou frisante, não vamos dizer fresco, mas a descrição é... É um limão com bolinhas. Pronto. Agridoce, talvez. É a descrição que eles dizem, é um limão agridoce. Agridoce é meio doce, meio agreste, não é? Meio adocicado, okay. Meio amargo. Ok, ok. Só para eu perceber. Primeiro impacto, vem o cheiro a limão. Uhum.
a casca do limão. Certo. Doce. Típica. Não. Limão. O limão, mais suave do que o cheiro. Continua a predominar o sabor do limão doce, adocicado. Mas limão doce que é tipo limonada? Não. É assim, é mais voltado para o tal tipo sugo de limão, aqueles rabuçados, Ah, que ok. eu não me lembro do nome daquilo, que era aqueles rabuçados que era tipo sugo, tinhas Sim, vários sabores, que é o doce e depois tinhas vem. o coisa do sabor do limão. Então, Exatamente. vê lá se não vou E recordar. agora é que começa a vir o picante, Ok. aquelas bolinhas. Aquela. Vem o sabor a limão, mas é um sabor a limão já completamente diferente ao primeiro impacto de líquido na boca ou na língua. É um limão menos adocicado, mais agri, mais amargo. Certo. Depois, passado um pouco, é que começas a sentir as tais bolinhas. Olha, eu a mim, enquanto tu estavas aqui a vaporizar, estive a testar no dedo, volto a dizer, no cheiro, sim, sinto um leve aroma a limão, mas não consigo identificar bem os cheiros. No sabor, não há as gomas, mas aqueles passados tipo amarelos transparentes, de disparo. Tinham uns papelinhos transparentes, de limão. Tinha de limão, ananás. Estás a ver? É o que me sabe. Arroçado de limão, basicamente. E noto picar na língua. Ao provar o líquido, deixa-me ver agora. Nota-se muito o limão. E aqui para mim já é um limão não tão doce, tão repassado. É mais limão, sumo de limão. O coisa do limão. E depois notas aquela. Lá está, é aquela efervescência que começa na ponta da língua e vai indo até cá ao céu da boca. Lá está, dá-se o que estás a ver, uma bebida com gás. É a sensação que ficas na boca é que bebeste uma bebida com gás. É a melhor descrição que eu consigo dar. E ficas com o sabor de limão, com aquele sabor refrescante do limão. Para mim, a melhor forma é as petazetas. É Pá. aqueles estalinhos que a E gente co sentia. continuo a dizer, muito bons aromas. É que sabe mesmo Ou aquele seja, limão agridoce, sim. não sabe se é aromas naturais, mas se não forem, Estão é muito muito bem. próximo Sim. ou muito semelhante. Sim. Ora, próximo. Próximo. Já voltamos. Deixa eu estar para ficar bonito para a câmara. Quer dizer, não adianta muito, mas pronto. E agora, qual é que vamos? O próximo é de cola Cola. ou Coca-Cola. Uma colazita. Não, não vamos dizer Coca-Cola porque isso é uma marca. Vamos dizer cola, que é um tipo de refrigerante. Cheiro. A cola. Faz-me lembrar aos gelados de gelo. Ah, aqueles de cola. Sim, Sim. já estou a ver. O cheiro, vem por esse padrão. Vem o doce. E o gás. O sabor à cola é mais suave do que o aroma. E depois começa a vir as tais bolinhas. Do gás. É É. líquido desgassificado. O picante é estranho, porque assim, eu como gosto de líquidos frescos, A sério? Para mim é um sabor estranho, porque fico com a língua picante. Sinto a língua picar. Teremos a conversão da Miss Gelada para picante? Muito suave o sabor A cola. à cola.
e mais a parte do picante. Isto parece uma cola acabadinha de abrir. Isto quer o cheiro, quer o sabor, que ele quando abres e provas a... É diferente. Mas sim, talvez os gelados, os sumos, repassados de cola. Sim, os chupas. Aqui sabe a cola. Para mim sabe uma cola. Para cola. Mim sabe menos. Sabe menos do que com o líquido, como é óbvio. Mas vem o sabor, não engana. Ou seja, não é aquele líquido que tu provas no dedo e depois tem um gosto totalmente diferente. Sim, não. Tens toda a razão. Mas estava à espera, porque o sabor de cola é um sabor forte e muito predominante. E não é o caso. Agora, o segredo que eu tenho visto nestes líquidos todos é... O ficar, que parece que bebeste uma bebida com gás. O ficar a sensação na língua do gás. Para mim é o estranho, é ficar com aquele... Isto parece que acabaste de beber uma Coca-Cola, uma cola, e ficaste com aquele coisinho na língua da cola. Pá, mais um, ou seja, o Cola Brause. Também muito bom. Ora, vamos para o próximo. Ora, e agora vamos... O próximo. Que é... Que é? Waldmeister Brause. Este então vai ficar badagir aqui com o fundo verde. Pronto, acreditem ou não, isto é verde. Esse vai ser interativo. É, e esse, o sabor, nós não conhecemos. É uma flor tradicional. Sim, uma erva, um sabor. Eles falam de uma flor. Sim. Uma flor tradicional que é utilizada. E que até a própria planta tem poderes medicinais, intoxicante, não sei o quê. Já fazem um chá disto, não sei. Provável, diz que dá para como é que se diz? Para quem seja nervoso, e diurético e não sei. Para acalmar. Seja, isto era... Tem vários... Como é que se chamava a planta? Não. Também não morre. A gente depois põe no... Eu escrevo depois aqui algo. É flor de espirula. A espirula. Pronto. Eu depois, de qualquer maneira, depois escrevo aqui. Pronto, é um nome diferente. Já estou a fazer como tu. Realmente ele... Tem um cheiro a verde, de caulo de planta. Ok. Que é suave, é um cheiro suave. Estranho. Não, estranho. Não identificas com nada. É assim, nota-se que é um sabor a flores. Não consigo identificar. Que sabor é que é a flor? Nota-se que é sabor a uma flor, mas é bastante. Este é bastante picante. Sim. Eu provei agora e assim. Tem aquele picante todo do aloe vera, ser o fresco do aloe vera. Sim. Muito mais. Sim. Muito mais. Sim. Chato qualquer coisa, não sei. Não consigo identificar. Sabor é adocicado, primeiro impacto, adocicado, e depois é picante, fresco, por aí. Assim, quando o primeiro impacto da língua vem o sabor parecido ao cheiro de jiribeira, malquer, aquelas flores de campo, que ele cheira de campo. Certo, por aí. Em termos de gosto, não consigo identificar qual é o tipo de gosto. É a doce, vem o primeiro impacto do doce e a seguir do picante. Só do fresco, do browser. É muito fresco. É. Este então adormece a ponta da língua. Fresco é picante. Picante. Sim. Não é um fresco usual, é um fresco picante que adormece a língua. Não sei identificar, não consigo comparar com nada. Um chá fresco,
um aloe vera mais forte, não sei dizer. Não sei dizer, mas sim, aqui notas o fresco e muito picante. Sim. Muito, muito picante. Não é um sabor mau, mas eu não consigo identificar. É um. É tal coisa. Sabor herbal qualquer, sim, sim. É tal coisa, como é uma flor tradicional da região, provavelmente as pessoas que vivem lá sabem qual é o. Sim, a gente vai colocar aqui o nome da planta. E se alguém conhecesse, alguém souber para que é utilizada, se fazem sumos, fazem chás, o que é que fazem, escrevam nos comentários. Se calhar na culinária. Escrevam nos comentários, porque realmente não conhecemos. É um sabor. Não é mau, o sabor não é mau, é agradável. Mas bastante. É diferente. Sim. É sim. Muito diferente. Sim. E falta um só. Dois. Ora, estamos aqui com o penúltimo. Que é o... Ah, este é fácil de dizer. Cassis Braus. Que são groselhas negras. Groselha negra frisante. Exatamente. Ora, então faz favor, primeiras senhoras. O aroma é bastante forte da groselha negra. Uhum. Porque o cheiro é mais intenso do que a groselha okay. De outra qualidade. Certo. Doce, uhum. Primeiro impacto é doce, depois vem o sabor da groselha e depois começa o fresco e depois começa a picar. Ok, veio a parte do efervescente. Ou seja, ele pica e começa a adormecer a língua. Uhum. Uma groselha. É mesmo groselha, groselha. E este até me... Groselha. Uhum. E... O efervescente. É assim, este para mim é dos que senti mais forte aqui na garganta. Ou seja, estou a sentir o efervescente, o picante aqui na garganta. Em vez de ser só na língua. Mas sabe mesmo a groselha também. Sim. Assume groselha. A groselha. E também tem, ou seja, no vapor também sente-se bastante bem a groselha. Está aqui uns líquidos, muito, mesmo fruta. Mesmo... Sim. Com o pequeno percalço de adormecer a língua. E aqui vem, não tão concentrado, mas o sabor. Especialmente quando estamos a mandar fora, sim, vem mais sim. Um sabor à groselha. Sim. Sim. A única coisa que me faz impressão é ficar com a língua da mente. Mas sim, é aquela sensação que bebeste uma bebida com gás. Aquela sensação que fica na língua é que tiveste a beber uma bebida com gás. Aquele borbulhar de... Do gás. Sim, sim. E este groselho, este sabe mesmo, mesmo, mesmo a groselho. Tipo o panache, por exemplo? Sim, sim, sim. Tipo, sim, ou a cerveja com groselha, sim, a parte de cerveja, o panache, o chamado panache, que é aquele panache que se fazia nas com feiras, groselha, sim. Nas feiras, que era com groselha, não é aquele panache que nós compramos nas lojas, que é completamente diferente. Sim. Era mesmo aquele panache que nós íamos às feiras, eu fazia isso com os meus pais, íamos à feira, e na altura que já podia beber alguma coisa com álcool, eu pedia sempre um panache, sim. Para acompanhar com uma bifana, com um corato, pronto. E normalmente era... Pois. Era pedido um panache para mim. Pronto, e vamos para o nosso último. Mas olha, até agora está-me a impressionar muito esta linha. Sim, principalmente o adormecer da língua. É o que está a fazer confusão. Tá. E estamos no último. E o último é. Espera aí, estava aqui a agarrar com a cadeira. Ai. Também vai ficar mexer aqui no fundo verde, mas isto é um verde amarelado. É o Yubari Braus. Que é um melão japonês. Melão japonês? Sim, é um melão diferente do nosso. É um melão que por dentro é meio alaranjado e é mais rijo. Do que o nosso melão, por norma, é branco, ou já comi disso? Não.
Penso que não, porque não é fácil de encontrar. Por sendo japonês, Não é fácil de deve ser um bocado encontrar difícil cá. e é mais caro. Ok. Olha, pode ser que o vaping do Japão veja o vídeo. Não é o japonês. Yabari, yabazi. Yubari. Conheces? Ou alguém conheça? Lá está. Comentários. É assim, o aroma é melão, Melão. mas não é o melão usual que Ok. nós estamos habituados. O nosso melão, o cheiro é mais intenso. Uhum. Este é mais suave, ou seja, consegue-se sentir o aroma, mas é um aroma diferente do nosso. Sim. E sabe mesmo a melão, mas um melão mais ao verde. Não é assim, sinto, é mais parecido com a meloa. Ah, ok. Não tão adocicado como o meu, que é Exato, daquele. mais meloa. Ok. Então tenho uma opinião diferente da tua. Para variar. Vem logo o sabor de meloa, é mais meloa do que propriamente o melão. Porque é tal coisa. O melão é mais. O sabor é mais intenso, a meloa é menos intenso. Mas isso é a minha opinião. Sim, eu E depois vem as tais borbulhas. as bolinhas. As borbulhas e depois a dormência da língua. Eu sabes o que é que me sabe? Aquele melão de casca verde. A casca de sapo. Sabe-me esse melão, que não é tão doce, para mim é mais verde, mas não é tão adocicado como aquele melão que a gente tem Um de melão branco. casca. Sim. Sabe-me esse melão e então quando ele está assim. A gente até daí, este melão parece pepino, está assim mais Esse verdeado, estás a ver? melão, casca de sapo, por norma, é um melão que dura mais tempo Sim. e muitas das vezes ele torna-se picante. Aqui já não, aqui já adocicou um bocado, já abriu mais o sabor, já me vai mais para o melão branco. Branco para o melão, eu tenho. Havemos de um dia comprar esse melão japonês para ver se sabe aí. Mas isto sabe a melão. Não é o Sim, gosto normal do nosso melão. eu só equiparo com a meloa porque a meloa, o cheiro não é tão Ou intenso seja, como vemos o a meloa. sabor a melão, Pelo menos é o especialmente que eu acho. quando eu expiro, e depois começa a se latar. É aquela sensação. É a bebida com gás na ponta da língua e depois vai alastrando para o resto da língua. Aquele. Lá está, é como tu dizes, as petazetas, a arrebentar na boca e ficas com. E conforme o ar passa, começas a sentir a boca toda Dormente. com este fresco. Pá, adoro. Adoro. Eu sinto a boca dormindo, a língua dormindo completamente. Estou a adorar. Pá, estou a adorar. E também melão. Pá. Mas se calhar tens um pouco de razão em relação ao que disseste do melão, casca de sapo por causa dele ser picante. Sim, é por isso é que me faz lembrar que tens aquele coisa agridoce, não é agridoce, mas aquele É o picante. travesito de picante do melão. Porque esse melão, quando fica muito maduro, torna-se picante. Sim. Pronto, e fizemos aqui, tentámos, pedimos desculpa mais uma vez pela demora do vídeo, porque são muitos líquidos, foi uma linha de Foi 7 líquidos. uma linha completa. Uma linha completa, todos eles muito bons. E fica aqui a dúvida sincera que se não são usados aromas naturais, são aromas Muito semelhante. e muito bom. Eles, ou que dizem que sabem, parece que é mesmo a fruta, ou que é o mesmo no caso da cola, que estás mesmo a beber uma cola, sabe mesmo ou que diz, e fica-se com o sabor na boca. Sim, fica. Predomina o sabor há algum tempo e o tal picante que adormece a língua. Sim, muita boa, tá, para o nosso gosto, muito boa qualidade. Não podemos esquecer de referir, eles vêm concentrados de 20 ml,
ao adquirirem ou peçam na loja para colocar a base, ou terão que colocar em casa a base para passar, contando com o Nixshot, para passar para 60 ml. Isto é um aroma concentrado. Venha preparado para depois se adicionar a base. Ter muita, muita atenção a isto. Agradecer mais uma vez a oportunidade à Divine Vape Stop. À Divine Vape Shop. A oportunidade de termos testado esta linha de líquidos e a todo o apoio que tem prestado ao canal. Muito obrigado a vocês que tiveram a paciência para estar aqui a acompanhar. E exatamente. Ainda estou com... Sim, com a língua dormindo. Não se esqueçam de... Eu tenho que falar. Temos um coisinho novo para subscrever. Um botão novo. Diz lá aí aquela cena para se... Dado que já terminamos a nossa demonstração, ou seja, isto é algo, é a nossa opinião, é um canal de opinião, por isso, dado que nós terminamos a nossa demonstração e as nossas opiniões, subscrevam, comentem. Olha, meu arte, vai aparecer aqui um botão muito giro que eu estive a fazer esta semana. Muito obrigado.